momento de na biblioteca primária masculina, estagiária faz luz, sou formada no curso de enfermagem geral pela Universidade aqui da Vila. Bom, eu considero o estágio comunitário como uma experiência única, de bastante enriquecedora, pois aqui eu tenho a oportunidade de aplicar na prática conhecimentos teóricos que eu aprendi durante a minha formação. Aqui também eu tenho adquirido habilidades que com certeza vão me permitir futuramente ingressar para uma carreira profissional. Durante o meu estágio, eu tenho realizado várias atividades, desde trabalhos administrativos a trabalhos no campo. Já tive a oportunidade de participar em algumas agências sociais comunitárias, como o município do Sul, Mucava e Cangola. Participei também no lançamento das obras do CASE e na abertura da inclusão política. O comunitário mudou muita coisa na minha vida. Hoje eu já posso mudar o meu crescimento não só pessoal, mas também profissional. Hoje eu tenho mais facilidade de lidar com o público, de trabalhar em equipe, trabalhar sob pressão, resolver situações diferentes dentro da minha área de formação. Pude adquirir habilidades na diversidade de saber, principalmente na informática, coisa que eu não tinha muito domínio antes de começar o estágio. Trabalhar diretamente com a comunidade tem me ensinado a aprender a se colocar no lugar dos outros, né? Compreender a realidade das pessoas e as dificuldades que ela tem enfrentado. Estagiária, eu tenho enfrentado vários desafios. Um dos principais desafios para mim, desde o princípio do estágio, era ter que sair de casa para me deslocar a uma localidade totalmente desconhecida. Ficar por ali durante 15, 10, 20 dias para mim foi muito difícil. Mas com o longo do tempo, fui aprendendo que os desafios fazem parte do processo. Daqui a algum dia, tiver a oportunidade de fazer parte dessa grande equipe que eu faço, quero aqui dizer que abracem essa oportunidade, sejam responsáveis, trabalhem com dedicação, que isso vai servir muito para o vosso crescimento, não só pessoal, mas também para